Se você chegou até aqui, é que realmente quer se tornar um designer profissional e tornar você mesmo o seu próprio patrão. Nesse curso Design Polímata, eu estarei explicando para vocês diversos temas, do início ao final, passo a passo, você irá aprender. Eu vou falar uma coisa, não será fácil, mas se você aplicar tudo que eu ensinar... We'll be right back.